Estamos em uma season, uma temporada. Season. Que estamos falando sobre Quebra de maldições. That we're talking about the breaking of curses. E no meio de tudo que nós já ensinamos essa semana, and in the midst of everything that we've been teaching eu disse teaching a você in que seria um pouco longo. And it would be a bit long. Amém? Amen. Nós falamos que iríamos fechar algumas portas. We spoke about that we would close some doors. E eu mencionei 12 portas que nós estaríamos fechando aqui. And I mentioned about 12 doors we A would semana passada não consegui pregar. Last week I was not able to preach. Porque o Espírito de Deus moveu forte nesse lugar, amém? Because the receberam isso? Então vamos orar. So let's para que o Espírito Santo venha mais forte ainda hoje. So that the Holy Spirit comes stronger today. Porque nós não podemos fazer isso sem Because we cannot do this without anointing. estão comigo? How many are with me? Muito well. bem. Nessas portas, nós já fechamos, se eu não estou equivocada, quatro portas. If I'm not wrong, I believe there are four doors, right? Amen. Então quantas faltam para So how many are left for 12? Alguém disse seis? Did someone say six? Cadê a matemática? <laughs> <Where's> <laughs> I don't want to know who said it. Oito portas. <laughs> Eight. Very Amen. E nós vamos fechar duas. We're close two. Que nós duas juntas. Two together. Que nós vamos começar hoje e terminar semana que vem. start today and finish next week. Amen. Nós já fechamos a porta de maldições autoimpostas. We close the door about self-imposed curses. O que é essa maldição? This curse. O que é essa maldição? What is this curse? Estão comigo? A curse é feita em palavras. Quando estão comigo, já estudamos muitas coisas. Você pode voltar à nossa série, elas estão todas dispostas aí. Amém? Porém, olha isso. para mim. A maldição autoimposta ela vem pela sua própria boca. É você mesmo que faz isso. Você mesmo faz isso. Só você pode quebrá-las. You Vocês estão comigo? É quando a sua boca fala palavras e abre portas doors, para que o inimigo possa te atacar. So Não foi ninguém que te lançou. Ninguém lançou. Foi você mesmo. You Amém? E é você que tem que romper. Mas nós vimos também, nós vimos também maldições com relação à autoridade. Authorities. não somente de nós Not only of ou a nossa o nosso comportamento para essas autoridades or our with these ou figures, atitudes diga comigo atitudes or say with me, porque muitas vezes times, as nossas atitudes com nossas autoridades with our amaldiçoam a nossa vida curses our lives. quando vocês estão comigo tem um outro lado. Quando essas autoridades lançam maldição sobre nós, amém? Rompemos isso. Mas não podemos esquecer que nós podemos pecar nesse princípio de uma forma muito séria. Vocês estão comigo? Porque nós podemos desobedecer. Olhe por exemplo. Look, example, Deus diz, com relação a papai e a mamãe. e Nós estudamos isso. Olha só. Look at this. Você pode desobedecer pai e mãe. You can your mother and father. A Bíblia não diz obedecer papai e mamãe. Obey mommy and daddy. É claro que isso está implícito. Of this is claro que a gente sabe. Of we Mas know. a Bíblia diz says, que o que nos mata mais rápido é a desonra ao pai e à mãe. Is the of the and the estão father. comigo? Are you with me? O que é isso quer dizer? What does this que mean? Se seu pai e sua mãe they father, cobrar, de você, they cobrar de você, cobrar de você, cobrar. Pedir, estão comigo? Alguma coisa que não está correta. Estão comigo? Alguma coisa que está contra a palavra de Deus, the word of God, você tem que desobedecer. Mas com a atitude correta. Right attitude, você pode desobedecer o pai e mãe, que ser com respeito. Mas tem que ser com respeito. Você vai dizer, You're gonna infelizmente, não quero te desonrar, não vou te desonrar, mas não you. posso obedecer, porque essa ordem vai contra o meu Senhor, goes my vai contra Lord. os estatutos da palavra de Deus. Eu conheci um jovem man, em meu país. Nation, e vocês sabem, principalmente you know, na cultura nordestina, que Brazil, os pais the parents, levam os boys, they the boys para as prostituições, to the of porque eles têm que virar homens. Então, quando esse garoto se recusou, so, young refused, o pai dele disse said, que a igreja dele estava querendo fazer ele virar uma garotinha. Vocês entenderam o ponto? Ou seja, você acha que esse rapaz tem que obedecer a esse pai? Do you think that this young man has to be his father? Of course not. Okay? É de Because this is against the word of agora, God. Agora, no momento Now, moment, que essa desobediência that this sai com uma atitude errada, comes out with wrong attitude, aí você desonrou. Then you entenderam isso? How Muitas so vezes. Nós estamos quebrando princípios, atraindo maldições. We're drawing curses. Por não entender como eles funcionam. Autoridade, diga comigo, autoridade. Autoridade, authority. Say with me authority. Amen. Amen. Outra porta foi o quê? Outra porta foi o quê? Iniquidade. o quê? Pecado, sin, Transgressões. Iniquidade, é A raiz é a maldade por dentro. Pecado. É o fruto, é a ação que você faz do lado the de fora. Transgressão é quebrar o mandamento de Deus. Quando vocês estão comigo, por exemplo. O mandar, o mandamento diz. Says, olha para mim. Mean, não adulterarás. Adultery, não fornicarás. Do não dormirás com teu namorado ou tua namorada antes de casar. Sem estar legalizado pelo casamento. Isso é mandamento. Quais estão comigo? Right Transgredir isso, this, quebrar isso, this, vai contra a palavra de Deus. The word of God. Olha isso, igreja. Look at this o que quero dizer é, olha para mim, say, olha para mim. Diga, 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 Diga comigo pecado. Diga comigo pecado. Pecado, pecado atrai maldições. Draws curses. Eu ouvi um pregador dizer, eu adotei, vou dizer a mesma coisa, não é meu não, eu ouvi. Um Ucraniano ele. E eu, eu gostei. I liked it. Ele disse o seguinte, olha para mim. Você, Você é livre de pegar doenças transmissíveis quando usa um, uma camisinha, como que chama a camisinha? Preservativo. Você é livre de não pegar Uh, condom, less, condom. STD when you use a condom. You are free. de doenças transmissíveis. From transmissible diseases. Amen. Quando você usa proteção. When you use protection. Condom. Condom. Amen. Amen. Mas não está livre. But you're not free. de transferência de espírito. From transfer of spirits. Ooh. You're staying with me. Stay with me. Ou seja. Você está protegendo seu corpo. Your Mas a Bíblia diz: the Bible says, quando eu durmo com o um outro, eu person, sou um só espírito com ele, uma só carne com ele. Então há transferências de espíritos. So e a última so parte: nós cobrimos maldições. Nós cobramos curses Porque passamos bastantes semanas para aprender o que significa arrancar esse DNA. To learn what it means to this DNA. O DNA. Vocês estão comigo? Velho. Oh, e uma transferência do DNA and novo. Um posicionamento que temos que tomar daquilo que somos. Amen. Hoje nós vamos falar começar sobre conversações. Diga comigo, conversações. Me, vamos falar sobre conversações e orações. And and Olha para mim: originadas na alma. Na alma. Sim. Na alma. In the soul. Amém? Then, Estamos juntos? Escute isso. Conversas hoje. Today. Orações. Prayers Próxima semana. Originadas. Produzidas. Na mente. In the mind. Na alma. In the soul. Isso. This. Presta atenção: atrai maldições para nós. Draws curses onto us. Quantos querem aprender isso, diga-me. Abre comigo em Tiago, capítulo 3. Versículo 14 e 15. Nós vamos ler, eu preciso ler para afirmar isso, ok? Porque muitos de nós, cristãos. Olha para mim, olha para mim. Olha o que eu coloquei na introdução. Não é difícil para os cristãos compreenderem as forças espirituais contrárias. It is not difficult for Christians to comprehend the contrary spiritual forces. Look at me. That cause damage. Amém. Não é difícil para entendermos, compreendermos ou acreditarmos que tem forças contrárias contra nós forças satânicas, forças, forças destruidoras, destru forças que estão contra o cristianismo espírito do anticristo, forças que querem destruir a casa de Deus. Nós entendemos isso We this. e aceitamos isso. Mas olha para mim: well, me, é muito difícil para nós aceitarmos e compreendermos. também dentro da casa de Deus. Existem God, forças espirituais daninhas. There are also damaging spiritual forces. Forças espirituais que causam dano. There are also spiritual forces that cause damages. Tiago capítulo 3 diz: Quando se encontraram amen. I mean, you found this, amen. Vamos a partir do 13. Let's go from 13. Quem dentre vós é sábio e inteligente? Mostre pelo seu bom trato as suas obras em mansidão de sabedoria. Olha para mim. Olha para mim. Olha o que ele diz. Se você é sábio, se você é inteligente, and understanding, me mostre me. pelo tratamento que você faz How your conduct, em obras de mansidão and your works of meekness e sabedoria. And wisdom. Uh. Olha para mim. Veja o versículo 14. Verse 14. Porque se tendes amarga inveja. Não, não. Envio, okay. amarga inveja. Sentimento faccioso em vosso coração. Não vos glorieis, nem me traz contra a verdade. Essa não é sabedoria que vem do alto. Mas ela é terrena, ela é animal e ela é diabólica. Uh, ok. But if you have bitter envy and self-seeking in your hearts, do not boast and lie against the truth. This wisdom does not descend from above, but is earthy, sensual, demonic. Olha isso. Ele está escrevendo para nós cristãos. Tiago apóstolo. Ele está escrevendo para a igreja. Diga comigo: para a igreja. Carta. A igreja. Ele não está escrevendo para o mundo, não. É um povo que conhece Deus. E ele diz o seguinte: se você diz que você é sábio, inteligente, então mostre em mansidão. Estão comigo? Porque ele disse o seguinte: se a entre nós amargura se há entre nós competição se há entre nós inveja envy, se há entre nós sentimento faccioso se há, entre amongst, nós us boasting, há entre nós amongst us partidarismo divisão, division, ele diz a sabedoria que você alega he says, The you say you have não é real mas ela é. But olha só três okay, palavras ele disse, olha said, só. Ele diz. Olha só. Terrena. Depois ele vai mais baixo. Animalesca. Depois ele vai mais baixo. É diabólica só isso tem que ser prestado atenção porque se Tiago está nos dizendo é o mesmo que Tiago que fala sobre a língua e está falando sobre conversações palavras vocês estão comigo? não foi Jesus que disse nós fizemos isso no primeiro dia quando nós quebramos a maldição autoimposta nós vimos quando Jesus ensina que toda palavra ociosa every word that is uttered and every unfruitful word boca, every word that leaves your mouth edificar, that is not to edify to build pra pra cima, to uplift we will be held accountable unto God Ele disse no dia do juízo. Says, nós vamos dar conta a Deus. We will be held accountable to God. You know Sabe o que isso quer dizer? Olha para mim. Paulo, Tiago James, que escreveu sobre a língua, wrote about tongue, está ensinando aqui. Here. O o dano que a língua causa em uma conversação que não edifica. A conversação conversation que não é santa, que não é baseada em Deus, ela é almática, é soulful. Automática vem da alma, vem do seu próprio pensamento, da sua lógica, das suas conclusões. É baseado no seu próprio raciocínio, na sua conclusão, naquilo que você acha e o que você acha está sendo edificado em palavras. Estão aqui, igreja? Judas. Judas. Jude. Vamos ler Judas. Let's read the book of Antes do Apocalipse, é o livro de Judas. Apocalipse, é o livro de Judas. Não existe Jude. capítulo. É só um. Vamos lá. Judas. Jude. Versículo 16. Lê comigo. Quando se encontraram, digam amém. 16 diz assim. Olha só. Estes. These. Eles falando de, ele tá falando de pessoas. Eu não tenho tempo para ler. Estes são murmuradores. Queixosos da sua sorte, andando segundo as suas concupiscências, e cuja boca diz coisas muito arrogantes, admirando as pessoas por causa do interesse. These are grumblers, complainers, walking according to their own lusts, and they mouth great swelling words, flattering people to gain advantage. Vocês entenderam isso? Sabe o que o apóstolo está dizendo aqui? Ele está falando sobre uma classe de pessoas. E ele fala que essa classe de pessoas. Vocês estão aqui. Que estão atuantes conosco hoje. Essa classe de pessoas. Que se associam com o corpo de Cristo. Vão para as igrejas. Nós estamos na igreja. Nós estamos na igreja. E ele diz: essas pessoas says, people, são murmuradores, reclamam de tudo, they about andam segundo o seu próprio desejo da carne, com com complacência, e cuja boca mouth, diz coisas arrogantes. Vocês arrogant estão comigo ainda? Are you with me olha olha para mim. Look at me. A palavra murmurador. The word murmurer, complainer. Estão aqui? So here. A palavra murmurador. The word murmurer. Nesse texto de Judas. In this text of Jude. Estão aqui, graças a Deus? Are Estão? you here, church? Um, Chorar aqui um pouquinho. Estão Let aqui me pray ainda, a vai? little bit. Are you here? Vamos lá. Let's go. Quantos lembram das três palavras que Tiago falou? you remember the three words that James said? Ele disse que toda palavra, toda sabedoria que é originada olha só, all. Oh, is uma sabedoria que não é de Deus. Ele diz que ela é, terrena, ela that it is earthly. animal. It's animalistic. E ela é o quê? Diabólica. Diabolical. Eu encontrei algo interessante aqui na pesquisa. I found something interesting in research. Essa palavra, animal animalistic que Tiago usa nesse texto para definir lá atrás onde vimos James E eu vou conectar agora com Judas Essa palavra animal é traduzida da palavra psukikos translated from the word psukikos Psukikos amém é uma derivação da palavra sukê Osayki or psyche Quer dizer alma which means soul. Então, melhor maneira de traduzir The best way to translate a palavra para traduzir isso animal The word to translate this animal originalmente or Originally estão aqui ainda? You me still? Seria be, psicogênico. Psicogênico. Aqui amor. Psicogênico. Psicogênico. Amém. Amém. Sou o que é que Tiago está dizendo? So what is James saying? Que era uma conversação. Animal? Animalistic? Porque foi? Gerada no was in the quando, se, quando Judas fala says sobre a palavra murmurador, about the word complainer, ou que andavam em seus próprios desejos, that walk to their desires, ele está falando dessa palavra He's talking about this word psicogênico. É a mesma palavra. It's the same word. Só que ele está dizendo, todo aquele que murmura, He says, all those that complain, é, al, é alguém que está falando contra algo. Is someone that's speaking against something. Wow, mm. my God. O que é que o que é que o apóstolo Judas está dizendo? São murmuradores. Ele termina dizendo o quê? São sensuais, psicogênicos, animalescos, e não têm o espírito. Diga comigo. Sei comigo. Eles estão escrevendo para a igreja. Nós precisamos ler a palavra de Deus. We need to read the word of God. Porque fica parecendo que são os pastores que são difíceis. Because it looks like the pastors are the difficult Mas é a palavra ones. que está dizendo. But it's the word that's saying it. Diga comigo, é diabólico. Say with me, it's diabolical. Em 1 Coríntios 6, 17, vamos ler. 1 Coríntios 6, 17. Vamos ler em 1 Coríntios 6, 17. 1 Coríntios 6, 17. But he who is joined to the Lord is one spirit with him. Amen. Amen. Look what the word says. Aquele. He. Aquele que se une ao Senhor. Mm -hmm. But he who is joined to the Lord. Aquele que se une ao Senhor, é um Espírito com Ele. vocês estão comigo, sabe o que a Bíblia está dizendo? Se você está no Senhor, você não é uma alma com Ele. Você é um Espírito com Ele. Vocês estão comigo? Isso quer dizer que se você não é guiado pelo Espírito de Deus, você está sendo guiado pela sua mente. Se você não ouve o Espírito de Deus, If you don't hear the você está ouvindo of God, a, a sua cabeça. You're hearing your Se você não segue a guia de Deus, you don't God's lead, você está seguindo a direção da sua própria alma. The direction of your own soul. Coloque para mim Romanos 8, 14. Romans 8, 14 please. Olha o que diz aí, leia comigo. Read it with me, please. Romanos 8, 14. Romans 8, 14 please. Vamos, vamos, filho, aí leia. For as many as are led by the Spirit of God, these are sons of God. Vocês estão comigo? O que é isso que quer dizer? Todo aquele que é guiado pelo Espírito Santo are led by the Holy é filho de Deus. Are sons of estão God. comigo? É guiado. Se você é filho de Deus, você God, é guiado pelo Espírito Santo. By the Holy Se você é filho de Deus, God, você é guiado pelo Espírito Santo. Pela luz que está dentro. A lâmpada que está dentro. Não é guiado pela sua mente. Vocês estão comigo? Are you with me, church? A Bíblia diz, quando as nossas conversações não estão sendo guiadas pelo Espírito, não estão sendo moldadas pela Palavra. O que está Word. acontecendo é que estamos atraindo maldição para a nossa igreja. We're into our Nós estamos amaldiçoando um ao outro. Porque as nossas conversas são fofocas. São baseadas, não somente em fatos, on facts, elas até às vezes são verdade, they are true, mas é a maneira but it's a way, como se si é conversado, aparenta uma sabedoria, like aparenta wisdom. espiritualidade, mas é pura fofoca. But it's pure Quando estão aqui ainda, diga amém. What are these texts trying to say? This resumes the bad use of Diga the tongue. Ask your neighbor, how do you use your tongue? Amen. In Matthew chapter 5. Matthew 5, 22. Let's let the word of God speak tonight. Read it please. But I say to you that whoever is angry with his brother without a cause shall be in danger of the judgment. And whoever says to his brother, Raka. shall be in danger of you hell Estão aqui? Are you here? A Bíblia diz como que nós devemos falar do nosso próximo. The Bible says how we should speak of our neighbor. é só do seu irmão da igreja. It's not only of your brother. É de qualquer the church. um. It's of anyone? O próximo. The neighbor, Ele diz anyone. Aqui, It says aqui, ó. se você chamar de tolo, fool, você, de você é você para o inferno. You are in danger of hell. Why? Okay. Por causa da maldição. Because of the curse. Diga comigo, eu. carrego muito poder. na minha boca. In my mouth. Tiago diz. James, que I esse. Eu queria que você fizesse isso. Pode ser? I will ever do this? Can we? Let's go. É, comigo. Olha. Come on. Diga comigo. Esse pequeno membro. Say with me. This little member. Você vê como é pequenininho? Você nem consegue segurar. You can't even hold it. Esse pequeno membro, vocês estão comigo? You Diz a Bíblia que says, tem tanto poder it has so much power que pode causar fogo numa floresta. Você entendeu o paralelo? Vocês entenderam? Quer é dizer it que tem um poder de destruição massiva. poder de destruição massiva. É o poder que Deus deu na língua para as palavras. Power to Olha o que diz Tiago 3. James Esse eu quero ler, Tiago 3, abre aí. Like 3. Tiago 3, James 3, Versículo 2, verse 2. Meus irmãos. My brothers, muitos de vós. Estou certo, sendo isso mesmo? Não, é dois. Porque todos tropeçamos em muitas coisas. Amém? Estão aqui? Porque todos tropeçamos em muitas coisas. Diga comigo, eu tropeço em muita coisa. Amém? É a Bíblia que diz. Se alguém não tropeça em palavra, o tal varão é perfeito. Amém. E poderoso para também refrear todo o restante do seu corpo. Oh, Amém. Quanto estão comigo? Vocês estão comigo? Are you with me? A Bíblia diz the Bible says que todo o seu corpo all of your pode body ser controlado. Can be controlled. Todo o seu corpo: o olho que olha, a mão que pega, a mão que todo impulso sexual, all of your sexual tudo pode ser controlado quando você conseguir controlar a sua língua when you're able to control your tongue jesus porque a língua controlada controlled. o resto todo passa all quando estão aqui ainda ah tiago james Deixa eu ler aqui mais um pouquinho, posso? a little bit more. Não, tá bom, eu explico. Olha para mim. a palavra de Deus diz em Tiago que nós não devemos difamar ninguém. The word of God says in James that we should not defame anyone. Não, abrem Tito para mim. Open in Titus. Deixa eu achar Tito explica melhor. Amém? Quando vocês estão comigo, ainda, Abre comigo Tito. Open your Bible to no Titus. 3, chapter 3, no capítulo 3. Verse 2 vou preferir Tito agora. Vamos I, lá. Eu prefiro Titus agora. Olha só. Ouçam. Vou ler a partir de um, ok? Eu vou começar do um. A demonstra-os que se sujeitem aos principados e potestades, ou seja, as autoridades, que lhes obedeçam e estejam preparados para toda boa obra. Que ninguém infame nem sejam contenciosos, mas modestos, Mostrando toda mansedão as pessoas. Wow. Remind them to be subject to rulers and authorities, to obey and to be ready for every good work, to speak evil of no one, to be peaceable, gentle, showing all humility to all men. Are you hearing this word? Você está prestando atenção? Olha isso aqui, olha para mim look por at me, favor look at me, Olha isso look olha. At this, look at this. Essa, palavra Essa palavra Que Tito nos diz para não difamar ninguém Escute, difamar defame defame Significa tirar a fama Falar mal contra o caráter de alguém to speak evil of Difamar to É assassinar o caráter de alguém is to uma vez que uma pessoa pega uma má fama, é difícil sobreviver e trazer de volta. Então então Tito diz: Não difamem ninguém. E essa palavra difamar, no original, olha que interessante: o original para difamar é blasfemo Blasfemeou. Blasfemeou. So sabe o que? Blasfemeou. Blasfemeou. Você sabe o que é isso quer dizer? Rinse. You know é de onde se tira a palavra blasfemar. Is where you get the word blaspheme. Ué, mas a gente não só blasfema contra Deus e o Espírito Santo, well, não? Don't we only blaspheme against God and the Holy Spirit? Não. Nós podemos blasfemar contra o próximo. We can also against our neighbor. Porque a palavra blasfemar Because the word to quer dizer insultar, means to assault, ofender, or offend, falar algo contra alguém que é digno de reverência e respeito. Então, quando eu falo mal so de alguém of of que eu deveria respeitar, respect, não importa quem seja, não importa quem seja. Quer dizer It que eu estou blasfemando e difamando tal De pessoa e nós brincamos com tais situações we joke with these nós brincamos com o nosso presidente we joke with our president. nós fazemos blasfêmia todo tempo com as autoridades porque é isso our this, no nossa cultura culture, é engraçado não causa dano cause any mas damage. está traindo maldição para a terra para a terra Sou aqui igreja. Here church. Não blasfemie. Do not blaspheme. Diz aqui. It He says here. Não difame ninguém. You not defame anyone. Ninguém difame. No, no one defame. Não seja contencioso. Do not be contentious. My God. Meu Deus. James 4 11. Let's read it, please. Do was. not speak evil of one another, brethren. He who speaks evil of a brother and judges his brother, speaks evil of the law and judges the law. But if you judge the law, you are not a doer of the law, but a judge. Vocês estão comigo? Are you with me? O que você leu a palavra evil? What you read in the word evil, no nossa Biblia, em quer dizer não in our word, in the Bible, Portuguese it means not a murmur. Estão comigo? Não falar evil. To not speak evil. Nessa, na nossa Bíblia quer dizer, na Bíblia Portuguesa quer dizer, não murmureis contra o próximo. In Portuguese it says, do not complain against your brother. Estão aqui ainda? Are you here? E olha que interessante. Look how interesting. A palavra murmurar aqui. The word to complain or murmur against here. Are you here with me still? A palavra murmurar. The word complain. Olha que interessante. Look how No original. The original é catar laleo. It's laleo. Amém. Aqui, ó, tá vendo? Okay. Okay. Kata laleo. Isso é grego. A gente não fala grego. We don't speak Greek. No. Só so a Bíblia, amém? the Bible, Amen. Estão aqui? Right here. Sabe o que significa? Sabe Sabe que significa. Sabe Sabe this means this means falar mal contra outras pessoas. To speak badly against other people. Então, quando você lê ali olha So when you read Now, Murmureis um dos outros. Do not complain of each other. Irmãos. Diga comigo, irmão Send me brother. Diga comigo, igreja. Send me church. Diga comigo, cristão. Send me Christian. Isso é que o texto está dizendo. That's what the text is saying. Não murmureis. Do not Não faleis mal. Do not speak evil. Um dos outros. Of each other. São aqui. Are here? Por quê? Why? What does he say? Do not speak evil of one another, brethren. He who speaks evil of a brother and judges his brother speaks evil of the law and judges the law. But if you judge the law, you are not a doer of the law, but a judge. Amen. Amen. He says do not speak evil. Because when you do this, you're, you're judging. You're not a judge. E você vai ser julgado. Vai atrair para você. E são O que que ele diz aqui, Ele não somente de, olha o que que ele diz. Não somente falar falso testemunho, mas falar contra o caráter daquela pessoa. Não é seu business julgar ninguém. Só existe um juiz de toda a terra que é Deus. Estão aqui? Are you here? Olha para mim. O dicionário Safat define fofoca okay. como. The dictionary Safat defines gossip as. Well, o que, que a senhora vai falar de fofoca? Why are you going to talk about gossip? Que é exatamente o que esse texto quer dizer. What's exactly what this text means? Esse texto está dizendo text que você não fale um do outro. That you don't speak of one another. Não fale não mal e nem murmure. Não falem mal e não julguem seu complain. irmão. Vocês estão aqui. É o que está dizendo ali. Sabe qual é a tradução disso? You know não fofoque um do outro. Don't gossip about each other. Não fofoque sobre alguém. Não fofoque sobre alguém. Quem quer fofoca? You know, Olha para mim. Fofoca gossip. é falar de alguém pelas costas. Speak about their back. Não importa o que. Não importa o que. Mesmo que essa pessoa roubou, mesmo que adulterou, to mesmo you. que pecou, sin. não fale pelas costas. Não pelas costas. Talk é, their maledicência. Back is here, é maledicência. Is, é falar mal. É falar mal. É pecar. Is to sin. É fofocar. É gossipar. Estão aqui. Here. Olha o que ele diz aqui. O que quer dizer fofoca de What acordo a esse dicionário? Gossip mean according to this dictionary? Vou ler todo e depois você traduz. Okay. Notícias com que se pretende indispor. Indispor quer dizer adoentar. Então vamos lá. Notícias com que se pretende adoentar a uma pessoa contra a outra. News that has the intention to. Um, Cre create tension or enfermar. to make sick a person uh, with another person. Say it again. Okay. News with the intention or information with the intention to make a person sick against another person. Não sick. Use melhor que você puder. Okay. Indispor, adoentar, enfermar a pessoa. To sicken a person. Colocar contra a outra. To place a person sicken against another person. To sicken a relationship. Exactly. Okay.

Olha para mim, Look at me. sabe o que é fofoca? You know, is... Não é aquela coisa engraçadinha Que você pensa que não tem nada demais A menina tem um babado para lhe contar Isso é news. terrenal is Animalesco E diabólico Oi. Sabe por quê? You know Porque está por trás Porque está por trás Pedro, Paulo, Peter, Paul, Paulo, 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 quando estava na região da Galácia, leia seu livro de Gálatas, ele disse que Pedro he fez algo mal, did something bad. fez algo mal, he did something evil. e ele he resistiu Pedro, apóstolo Pedro, que, Peter, and he Pedro, Pedro que andou com Jesus, líder de Jerusalém, resistiu Pedro, Peter, cara a cara, face to face, ele não falou por trás, he didn't speak He went to him face to face. Why do we have to speak behind people's back? Are we still together, church? Are we still together? We're going to be held accountable to God for every word. Amen. Amen. Murmurers. Murmurers. Proverbs 6. And I want to read this quickly. Proverbs 6. Six things the Lord hates. Yes, seven are an abomination to him. A proud look, a lying tongue, hands that shed innocent blood, a heart that devises wicked plans, feet that are swift in running to evil, a false witness who speaks lies, and one who shows discord among brethren. Are you listening? You know what Proverbs says? Look at me. Look at me. look at me. Table, look at me. Preste atenção. Pay A Bíblia diz que há seis coisas que o Senhor odeia: o Senhor odeia. Você leu ali? Odeia. Hates. Mas a sétima, ele abomina. He faz ele querer vomitar. Makes him to vomit. e ele disse and he said, que a sétima, que ele abomina, é o que semeia discórdia Contém entre os irmãos. and discord Seis the coisas. Six Ele odeia. He a sétima, ele abomina. He o fofoqueiro. The gossiper. É abominação para Deus. It's an abomination for God. É contra o caráter de alguém. It's against the character of someone. Por isso That's why. Que é difícil restaurar pessoas na igreja Por isso Que o povo deixa o reino de Deus Por que? Okay? Porque em vez de serem cuidados Nas suas falhas Nas suas quedas Nós, falls, nós fofocamos Nós destruímos o caráter E isso está traindo maldição Sabe por quê? Porque Salmos 133 diz Pompom pom, Pompom How good and how sweet and how, suave, how pleasant it is that the, that the brethren live in unity? There is what God where blesses. Where's this discord? I shall say. The blessing a bênção sai, a maldição leads, entra. The curse enters. Onde há discórdia, a, a bênção sai, the blessing a maldição leads, entra. Onde há discórdia, a bênção sai, a maldição entra. Quantos entenderam? Conversações, conversinhas, sentadinhas para tomar um cafezinho com biscoito, questionando a vida de todo mundo. Destruindo detonando destroying detonando destroying e pelas costas And behind their back isso está entristecendo o is... Espírito Santo. Saddening the Holy Spirit. is necessário fechar essa porta. He says it's necessary to shut this it's door. É necessário romper essa maldição na casa de Deus. Necessary to break this curse in the house of God. Vocês estão comigo? Are you with me? Sabe o que é que a gente diz? You know what we say? Não é nada demais. It's nothing to much. É inofensivo. It's, I'm sorry? it's inoffensive It's inoffensive. Mas Deus diz. God said that we're going to hell. Eu que a Bíblia diz. What the Bible says? É hell. It's hell. De juízo. Of judgment. Fofoca, gossip, destruição. Destruction. Semeando destruição entre os irmãos. sowing destruction amongst the brethren. E nós sabemos por que a vida não prospera. And we do not know why life doesn't prosper. So much curses. A igreja. Amen. Church. A Bíblia diz. Que nós não devemos julgar. A Bíblia diz. Cuidado com a boca. Be careful with our Se você controlar sua língua. If we control our Todo o restante será controlado. All the rest will be controlled. Sua casa vai entrar em paz. Your house will enter in peace. Sua vida vai parar todo o tormento. Your life will stop with all the torment. Enfermidade é tormento. torment. Pobreza é tormento. Poverty is a torment briga dentro de casa é tormento fighting in your house is a torment falta de paz é tormento lack of peace is a torment perturbação na mente é tormento mental disturbances is a não torment não dormir é tormento not sleeping is a torment não pensar direito é tormento not thinking correctly is a torment não prosperar em nada é tormento not prospering in anything is a torment e nós não estamos vendo é a maldição the curse Aberta pela nossa própria boca. Falando uns dos outros. Talking about one another. Destruindo uns dos outros. One another. Semeando discórdia na casa de Deus. discórdia na casa de Deus. i'm going to say something and we'll wrap it up amen, amen. proverbs 27.5 please proverbs 27.5 i'm going to read in both languages so that there's understanding 27.5 says open rebuke is better than love carefully concealed oh <laughs> yeah, português. you didn't understand i will read it in <laughs> portuguese Se você entender esse versículo If you understood this e praticar, verse, you essa igreja vai entrar em outro nível. This will enter into você level. e sua casa vai entrar em outro nível. You and your house will enter into Olha level. o que a Bíblia diz. Look the Bible estão says, comigo ainda lá, like Church? Are you with me still, Life Church? Melhor. It is better. Melhor. It is better. É a repreensão aberta, Open do que o amor love. é coberto. Carefully concealed.

Então so nós precisamos nos arrepender so we need to Dessas conversações these Isso está desagradando o Espírito Santo This de Deus Está trazendo tormento para nossas vidas, nossas casas, nossa família, nosso casamento tormento para nossas Tormento para nossa igreja Tormento para nossa igreja Tormento para o reino de Deus, to porque precisamos avançar, Porque estamos agarrados em coisas, coisas estão presas, por causa de maldição, da sua boca, falando do que não sabe, tirando conclusões, supondo coisas, eu pensei, eu achei, interpretei, ouvi falar, eu ouvi alguém ouviu falar? I heard, so, so say. Porque não vai na fonte e pergunta? Why don't you go to the source and ask? Hoje eu dei uma informação para minha irmã. Today I gave information e to so my chocou meu coração. Shocked my heart. E eu disse para ela. I told her. Isso aconteceu. This e ela disse: oh, Meu Deus! She said, my God. Isso é muito triste. Very sad. Eu fiquei arrasada I was. Falei a ela. I spoke to her, E o meu marido. And somente. Only. Somente. Only. E então. And then, fui até Alguém E disse Esse alguém Me conhece E eu disse É verdade essa história? E a pessoa disse Absolutamente não Eu disse Senhor me perdoe Porque eu conversei com Sarah Triste Com a situação Depois foi o que eu disse para Sarah Sarah Esquece esse assunto Sangue de Jesus Não é verdade Glória a Deus Glória a Deus Não passe para frente para ninguém orar a respeito. Porque é, não é verdade. It's not true. Não é verdade. It's not true. Quando vocês estão comigo, digam amém. Nós precisamos nos arrepender nessa noite. We need to a oração hoje é poderosa. The prayer tonight is powerful. Porque você vai ajoelhar. Because you're gonna get on e your knees. Você vai orar por você. You're pray for e você Pai? vai dizer, Pai. Say, me perdoe. me. Pai, Father. eu renuncio esse espírito. I, I renounce Essa sabedoria nojenta. This disgusting Esse wisdom. entendimento natural terreno diabólico. This natural earthly wisdom diabolical. Eu me I Senhor. Lord, eu quero algo novo nessa noite. I want new Senhor. Lord, eu fecho esse ano. I close e nunca mais vou abrir em nome de Jesus me dá um espírito de controle o espírito em que eu possa controlar essa boca